Ora, viva Malta! Cá estamos nós, então, aqui para mais um vídeo da coleção de cromos mundial 2022. Hoje, para fazer uma abertura de mais um produto que está à venda em Portugal, dos pouquíssimos produtos que temos, diferentes de caixa e também starter pack. Temos então um blister, dois blisters. Para vermos até hoje, malta. Portanto, estes blisters estão à venda geralmente em grandes superfícies. Não vou fazer aqui publicidade em nenhuma grande superfície, mas vocês sabem quais são. Basta então tentarem ir à, próxima, à mais próxima que vocês tiverem. E, portanto, de certeza que hão de acabar por encontrar. Porque onde eu fui, por exemplo, ainda tinha muita coisa disto. Houve uma altura que se calhar começavam os produtos a esgotar. Mas, obviamente, que agora para a Panini acho que já começa a dar, a dar conta a do, desta coleção. Porque já sabem que esta coleção vende bastante e acho que pá, a Nini, acho que não estava à espera que vendesse tanto como eles esperavam que vendesse obviamente sabiam que iam vender muito mas não tanto uh, como o que tem acontecido vamos então ver estes dois blisterzinhos portanto 8€ cada um portanto com 8 saquetas, não há cá descontos portanto enfim, é assim que é mas vocês sabem se às vezes nas superfícies comerciais podem fazer assim uns descontos já sabem, descontos em cartão e essas coisas todas aproveitem, foi isso que até eu fiz mesmo portanto é de aproveitar, vamos então fazer aqui a abertura de Ver então como é que é a sorte de hoje. Isto para abrir está muito chato. Geralmente é mais fácil de abrir, mas pronto, vamos lá. Portanto, vamos por aqui este lado. Vamos agora tratar um blizzard cada vez. Bora lá, malta. Portanto, oito saquetazinhas, espero eu. Sim, cá estão elas. Vamos lá ver se eu tenho sorte, se por acaso, se um daqueles Chromos extra. Mais uma vez tenho que relembrar para não mandarem mensagens sobre se Chrome X ou Y vale muito ou pouco ou onde vender. Não vou responder a essas questões. Malta, tentem então informar-se e uma, o melhor possível, já sabem, que é para se querem vender para ter, obter, obter o maior retorno possível. Vamos então começar com o Ash Safi jogador do Irão. Depois temos o Mason Mount Inglaterra. Também temos o Ferrand. Torres, Espanha, temos o Guido Guido Rodrigues, Argentina e o Chris Richard, dos Estados Unidos. Nunca me canso de sentir este papel, realmente é muito fraquinho mesmo. Muito, muito, muito fraquinho. E depois, sim, já agora, de uma coisa que eu tinha reparado, mas só agora lembrei-me de ver, por só vou oh, em, em, em português, claro, é apenas 8 euros. Apenas o Tanas Panini. Isto é, continua a ser tremendamente caro para a qualidade que vocês apresentam. Vamos lá, então, à segunda saqueta. Aaron Long, dos Estados Unidos. Que dá para acima um bocadinho mais. Hoje está a fazer aqui um bocado de noite. Eu não gosto muito de fazer com luz artificial, mas é quando eu agora tenho tempo. Josviak, Polonia. Temos o Frederik Ronow. Acho que é o guarda-redes suplente da Dinamarca. O Min Kyu Song, da Coreia. E temos o Bamba Dieng Senegal. Vamos a mais uma. Olha. Chopamoting, Eric Maxim Chopamoting, tem que pôr o nome todo poça. e depois temos olha o Rafinha, Brasil muito bem, muito bem jogador do Sporting, como sabe, e Vitória, claro temos então o Lautaro Martinez, Argentina, temos o Marc André Ter Stega, Alemanha e por fim, Jordi Alba, Espanha vamos lá, mais uma Oh, primeiro brilhante de hoje, temos então primeiro aqui o Jiménez, Uruguai, temos então Nuno Mendes, primeiro jogador português de hoje também, muito fixe, claro. E temos em emblema da Croácia. Estes emblemas é são mesmo muito chiques, como sabem. Temos Pedro Miguel, um jogador português, mas já sabem, naturalizado, uh, Qatari, acho que é assim que se diz. E temos a equipa da Alemanha. Muito bem, vamos então mais uma. outra vez, este é que é, é, irrita-me profundamente é um produto com saquetas seguidas supostamente seguidas, ter repetidos não faz qualquer sentido uh, enfim, agora estava a ver que era outro espanhol também que já tinha sido, mas não Pablo Sarabia, jogador do Sporting muita falta faz, temos então o Buchanan do Canadá, temos o Jorge Sanchez México e por fim Veljkovic da Sérvia tudo bem, vamos lá, mais uma Bem brilhante aí... Temos primeiro Timo Werner... Alemanha... Também da Alemanha... O Rudiger... E temos... Olha... Um antigo vencedor... 1966... Que é de boa e má memória para Portugal... Como sabem infelizmente não ganhou o título por causa destes senhores aqui enfim os anfitriões Eu já, como sabem tenho sempre título cada vez que membro me deste tem tenho sempre me lembrar daquilo que aconteceu das peripécias que houve antes uh, do jogo uh, da meia-final frente à Inglaterra uh, enfim mas pronto é o que interessa para, para a história que a Inglaterra ganhou o Westergaard da Dinamarca e por fim o Joaquim Correia Argentina vamos então a mais uma esta a sétima Ora, temos o. Acho que se diz Bergweis, não é? Steven Bergweiss. Vamos pôr para aqui. Temos o Denayer, Bélgica. Também temos o Aldaus do Assari, Arabia Saudita. Ponta de lança. Temos o Luke Shaw, uh, da Inglaterra. E por fim, Giovanni Lo Celso, da Argentina. Vamos à última, então, deste primeiro blister: que traz o Beshir Ben Said, Tunísia. Temos também Matiz Dilikt Holanda, Joe Rodone, País de Gaules, Joel King, Austrália e por fim o Juranovic da Croácia. E para o Malta, portanto, foi um blister simples, não vai estar nada de. de Espetacular, não é? Não sei, nenhum extra Mas isso também eu não estou nada à espera Eu vejo aí tanto pessoal a ter uh, extras Já vi até pessoal com supostas caixas Que vinham repletas de ex extras E mais não sei o quê uh, Enfim, e depois sem falar nas pessoas que Sei lá, se calhar andam mesmo à caça deles Pelas papelarias todas Já ouvi dizer que já anda para aí malta com, com Com balanças e o catano uh, Enfim, isto torna-se ridículo Há uma certa altura que se torna ridículo Apenas ridículo Mas pronto, meu, nesse aspecto Enfim Obviamente também não tenho sorte nenhuma, até para posso -vos dizer até para receber uma encomenda, os Correios enganam se na, na, no ponto de onde eu devo que ir levantar. Enfim, é, é ridículo. Mas pronto, temos até agora aqui 8 saquetas, sim senhor. Pronto, tudo certo. Bora lá ver se este segundo Blister traz uns crominhos, uns jogadores assim mais giros, não é? Sim, se calhar o jogador... em termos de jogadores, o destaque diria mais Deligue, sim, o Rafinha. Uh, de resto, nada assim o Ter Stegen está para aqui também o Luxor, enfim, o Sarabia claro, mas pronto, temos então aqui para começar, Shuichi Gonda, Japão depois temos o Kazari Tunísia, temos o Deliblind, Holanda, a equipa do Ghana e um estádio, Ahmad Bin Ali Stadium, muito bem, já ouvi dizer que os estádios é, podem, podem, não é, não dou não, não há certezas, mas podem ser mais complicados de sair, pelo menos alguns deles Portanto, se vocês tiverem alguma dessas experiências, partilhem. Temos até o um Sailor Warren, do Canadá. Muito bem. Temos olha, o Orobi Reza, o guarda Van, do ex guarda rejo do... Boa Vista. Agora ainda não sei se ele lá está ou não. Mas pronto. Há do Raman Baba, do Ghana. Temos o Tae Hwan Kim, da Coreia. E por fim, o Byron Castilho, que eu acho que é este que está com aquela polémica de ter nascido no. No, na Colômbia, quando ele disse que tinha nascido mesmo no Equador, e ainda por cima ser mais velho do que diz que é. Enfim, ora falar de Equador, cá está. Emblema do Equador. Depois temos Tiago Silva. Olha, vem com dois brilhantes. Tiago Silva, Brasil, uh, Jean-Charles Castelletto jogador dos Camarões, e emblema da Alemanha. E depois temos aqui o Young Yong Jung. Muito bem. Vamos então mais uma. Agora temos Leon Goretzka, Alemanha, depois temos o Vlasic da Croácia, temos Félix Torres, Equador, temos emblema da França, muito fixe, claro. E por fim, Richard Ofori, do Ghana. Vamos lá, sempre para andar, malta. Parece que vem mais um, um brilhante, digo eu. Temos então o Joe Walacott, guarda-redes do Ghana. Temos o Ruben Vargas, Suíça. Temos o Brett White, Dinamarca. Temos o Bill Bil enfim, da Holanda. E emblema do país de Gales. Ora lá. E nunca nunca é Ronaldo, nem Messi, nem nada disso. Epa, mas brilhantes neste blizzard estão a vir aos pontapés. Mais aqui um emblema da Inglaterra. Depois temos o Gibril da Suíça. Temos o Coman, França. Temos o Junior Ito, Japão. Temos também a equipa da Holanda. Vamos lá então a mais uma. Muito bem, temos então o um N'Golo Kanté, França. Por isto melhor assim, mas... Temos então aqui o Almalki da Arábia Saudita e mais um estádio, Altumama -Al Stadium. Oh, ok, muito bem. Um bocado estranho este estádio, mas pronto. Depois temos então o Lucas Torreira do Uruguai e por fim o Idrissa Gueye, que já tinha saído ou não? Ou estou a confundir? Se calhar saiu foi neste? Já não sei. Enfim, uh, vamos até pôr para aqui. Vamos então a última saqueta ora lá naturalmente não traz qualquer extra eu digo nestas coisas do extra se até aquela caixa foi o que foi <laughs> enfim portanto o Tilo Carer Vamos pôr para aqui depois temos o Juan Pablo Vargas temos também o Christian Eriksen Ora vai para aqui temos o Kamal Miller e por fim Aymeric Laporte para terminar a abertura de hoje malta. acho que está tudo sim espero bem que não não tenha deixado para aqui nenhuma sequeta. Mas pronto, malta, foi então a abertura de hoje. Espero então, que tenham gostado na mesma. Lá está. Dava... Era muito mais giro calhar aqui um extra para dizer: uau, espetacular, um extra. Mas não, volto a dizer, acho que nesta coleção não tenho sorte nenhuma. Mas pronto, espero na mesma tenham gostado até aqui do vídeo, malta. Sim, já sabe. o vosso gosto, muito importante como sempre. Os vossos comentários também serão sempre bem-vindos, claro. Subscreva o canal se ainda não tiverem subscrito e encontramos-nos então em mais vídeos, ok? Fiquem bem e até à próxima. Tchau!